SESI Cultural Paraíba. Cinema na praça pro povo, de graça. Que filme você assiste da sua janela? Uma comédia inocente? Os romances açucarados? A aventura do mocinho em busca dos seus sonhos? Quando você abre a janela, o filme está começando ou chegando ao final? Todos os dias, as janelas da vida apresentam cenas reais. Às vezes, você é o ator principal. Às vezes, apenas assiste. Mas o que aconteceria se uma janela bem grande, tão grande que tivesse que ser transportada num caminhão, chegasse na sua cidade e fosse montada no meio da praça? O que você gostaria de ver? Muita sorte ter um cinema por aqui, né? E logo de graça. E a gente fica curiosa em saber o que é que vai passar, né? Deve ser bom, né? Muito bom. Por aqui, nunca vi um cinema por aqui. Espero muita novidade e ver o cinema que eu nunca ouvi. Que seja um filme bom, seja muita gente, né? Que seja bacana. Que seja uma tela grande, né? Muita gente. Toda cidade tem que ter isso. Aí de graça assim é bom demais na cidade. Tem que ter, tem que aprovar. Cine SESI Cultural, um janelão ao ar livre, de 12 metros de largura por 5 de altura. E uma janelinha bem misteriosa, por onde saltam os sonhos. Janelas abertas para o conhecimento, a diversão e a cultura. A arte inspirada na vida. Bença, Pai. Deus abençoe. Tudo bom, Maria? Tudo bom, Antônio. Vem aqui, deixa que eu levo. Não precisa não, Antônio. Com o mesmo cuidado que o interior da Paraíba produz seu artesanato, o Cine SESI Cultural devolve o cinema que deixou saudade. Saúde para a cultura. Em sua quinta edição paraibana, o Cine SESI se inspirou nos casarões antigos do interior e abriu 14 janelas. 14 novos municípios do interior receberam o projeto. Conde, Jacaraú, Araçagi, Alagoinha, Gurinhém, São Sebastião de Lagoa de Roça, Aroeiras, Umbuzeiro, Peixeira, Imaculada, Piancó, São José da Lagoa Tapada, São João do Rio do Peixe e Cajazeiras. De 16 de julho a 24 de outubro de 2010, nas noites de sexta a domingo, o Cine SESI exibiu filmes em curta e longa metragem. Produzidos bem longe e bem pertinho. É que além da programação nacional e internacional, a população pôde assistir aos vídeos escritos, dirigidos e atuados por alunos do interior da Paraíba. Gente que participou da oficina de animação oferecida pelo projeto. O escritor português José Saramago diz que os olhos são a janela da alma. Ao longo dessa edição, mais de 70 mil janelas foram abertas para iluminar a alma com as luzes da arte. As mais de 70 mil pessoas que assistiram ao Cine SESI Cultural. Cinema de graça, pipoca de graça. Assistiu eu, minha avó, minha mãe, meus tios. Assistiu quase toda a família. De repente se tornou um grupo
mais do que unido, todo mundo junto, se divertindo, assistindo ao único filme. Depois que a arte cruza o caminho da vida, as duas se misturam tanto que, às vezes, fica difícil separar a realidade do sonho. Mas cá pra nós, precisa.